A maior feira de agronegócio da região norte está para começar. E na sua sexta edição, a Rondônia Rural Show está maior ainda. Mais expositores, mais visitantes, mais espaço para as atrações. Na sede nova, só de vitrine tecnológica são 11 hectares de culturas. Prepare-se para vir para a Rondônia Rural Show de 24 a 27 de maio. A nova sede fica localizada na BR-364, quilômetro 333, 11 quilômetros distante de Jiparaná, sentido Presidente Médici. Rondônia Rural Show, vem!